Voltou do fim de semana e tá sedento pra saber o que tá rolando no mundo dos games. Tá no lugar certo, meu chapa, porque este é o Chacapointa, o seu vídeo diário de notícias sobre videogames feito por nós aqui do Voxel. Roda a vinheta. Halo tá no meu top 5 de franquias preferidas da vida. Por isso que eu fico com o coração meio apertado quando eu lembro que já faz 4 anos e meio que a Microsoft anunciou em uma conferência uma série de TV produzida pelo Steven Spielberg. Só que o David Nevins, que é o CEO da Showtime, que é o canal que produziu Dexter, Homeland, tantas outras séries de sucesso que produziria Halo, disse que o projeto ainda está bem vivo. Em uma entrevista ao TV Guide, ele disse que já viu uma série de roteiros que podem servir como base para essa produção. Outro executivo do canal, que é o Gary Levine, confirmou a declaração e disse que se sente encorajado pelo que ele viu até agora e que a ideia é satisfazer tanto os fãs da franquia quanto os telespectadores comuns que não têm familiaridade com esse universo, né? Lembrando que Halo já ganhou 2 minisséries live action, que foram a Ford Until Dawn, que foi lançada em 2012, antes do Halo 4, mostrando o início da invasão dos Covenant, e a Nightfall, que saiu em 2015 e introduziu o personagem Jameson Locke, que é praticamente o protagonista de Halo 5, né? Vamos torcer que essa enrola termine e que o projeto saia antes que ele vire cancelamento. Foi divulgado hoje um vídeo com imagens do single player de Metal Gear Survive. O trecho está em inglês e mostra o sistema de furtividade para eliminar esses alienígenas zumbis que o game propõe. Também é possível ver como funciona a coleta de itens e o fato de que existem outros sobreviventes da Mother Base agindo como inimigos e tentando sobreviver também nesse universo paralelo. As mecânicas parecem interessantes, se a gente esquecer que tem o nome Metal Gear no título, talvez até dê para encarar. Se para o grande público a maior premiação de games é o The Game Awards, que acontece em dezembro, para quem trabalha na indústria, o apelo do Game Developers Choice Awards é muito maior. A Game Developers Conference, ou a GDC, é uma feira de desenvolvedores que está indo para sua 18ª edição e já ganhou sua lista de indicados do prêmio com os melhores jogos do ano. Entre os destaques, Horizon Zero Dawn e Legend of Zelda Breath of the Wild lideram concorrendo em 7 categorias, incluindo a de jogo do ano. Cuphead e Hellblade concorrem em 6 categorias, incluindo também a de jogo do ano. E Nier Automata e PlayerUnknown's Battlegrounds concorrem em 3 categorias, com o PUBG trazendo de volta a polêmica do TGA, já que uma delas também é a de jogo do ano. A GDC 2018 acontece dos dias 19 a 23 de março em São Francisco, com a premiação ocorrendo no dia 21. A feira espera um público com cerca de 26 mil pessoas, entre artistas, programadores, designers, profissionais de áudio e executivos da indústria. De sexta-feira para hoje, a Bandai já liberou mais um monte de novidade de Dragon Ball FighterZ. Primeiro, a chegada de mais personagens de Dragon Ball Super no game. Um deles é o Vegeta Super Saiyajin Azul, que assim como a versão azulada do Goku, vem como um bônus de pré-venda do game. O vilão Goku Black também foi revelado e traz uma série de golpes completamente diferentes daquele Goku que nós conhecemos. O personagem é um Kaiô de uma dimensão paralela e é obcecado pelo Kakaroto. Para fechar, também foram divulgadas as especificações para rodar o game no PC. As recomendadas são processador i7-3770, Ryzen 5-1400, 8 GB de RAM e placa de vídeo GTX 660 ou Radeon HD 7870, ambas com 2 GB. Mais detalhes e requisitos mínimos você encontra na notícia aqui na descrição deste vídeo. No último sábado, dia 6 de janeiro, o Steam registrou um novo recorde de usuários simultâneos. Nada menos que 18 milhões de pessoas com o programa aberto em seus computadores. Dessas pessoas, 7 milhões estavam jogando algum game na plataforma. O Steam teve a maior parte do seu crescimento registrada na segunda metade de 2017, sendo que a previsão é que pelo menos 20 milhões de usuários tenham se registrado até abril deste ano. Grande parte desse sucesso pode ser atribuído à popularidade do PlayerUnknown's Battlegrounds, que no PC só pode ser encontrado oficialmente no serviço da Valve. O game quebrou os recordes de títulos muito populares como CSGO, Dota 2 e Grand Theft Auto 5, já tendo registrado picos de 3,16 milhões de jogadores simultâneos. Checkpoint de hoje fica por aqui, mas retorna amanhã. Um grande abraço, um excelente resto de segunda-feira para vocês e até a próxima edição. Tchau!